Se joga, pintosa, põe rosa. Eu sou o Buiú, sou do Som da Festa. Hoje você vai conhecer por trás dos bastidores. Vamos conhecendo aqui, ó, Chicão, DJ Samuca e Lelão. Hoje nós vamos fazer uma festa da... Tudo bem? Boa noite, galera, tudo bom? Eu sou o Buiú, sou entregante daqui do Som da Festa. Hoje nós estamos aqui no Buffet La Corte, curtindo mais uma baladinha. Vamos conhecer por trás dos bastidores. Aqui estou com dois elementos dos bastidores, Lelão e Chicão. Por favor, dá um close ali nos dois garotos. Chicão, vamos começar pelo Chicão. Chicão, apresenta pra galera seu nome. Meu nome é David da Silva e Sua apelido idade? Chico, né? Que nem o Buiú disse. Nome artístico. Nome artístico David Vaz. Pra vocês, Louco. galera. Sua idade aí para as garotinhas Eu saberem. tenho apenas 22 anos e estou aí na parada. Namora? Opa, tô solteiro, mano. E Solteiro. tô solteirão, tô mais solteiro do que nunca, mano. Tô querendo isso. Beleza, agora vamos para o Lelão. Lelão, apresenta pra galera primeiramente seu nome completo e depois seu nome artístico. Vou apresentar aí pra galera meu nome. Tô sem MRG, mas eu chamo Leandro, pá. E Rocha, sou da família Rocha, sou um Rocha, hein, mano. E tô aqui representando o Som da Festa, o som que não presta, que é o som mais badalado da balada. E isso aí, o que mais tem a perguntar? Seu nome artístico? Nome artístico? Leandro Legal. Lelo Gay. Tudo bem, pensei que era Lela. Sua idade, Leandro? Eu tenho 18 aninhos aí, completei. Aí já posso a mulherada mais velha. mas- Namora? Não, no momento não tô namorando, mas em breve quero encontrar o Bill. Mas as meninas agora, abre espaço, sempre tem. Calma, vai lá DJ, escolheu a música já. Calma, lembrando que Chicão. Vai estar no site. As meninas aqui, calma, primeiro a Isabela. Não, você. Calma, não. Calma. Calma, não precisa empurrar, calma. Nenhuma. Não acredito. Palmas. I need you to drop that new motherfucking exclusive.
É o seguinte, Isabela, você que vai dizer. É o seguinte, a galera aqui, os meninos aqui, não fiquem com vergonha, porque é o seguinte. Não deu vergonha. Beleza? Como é que ele chama? Como é que ele chama? Palmas para o Renan, que é o sem vergonha. Os dois aqui para dançar, levanta o braço. Ah, o Renan, hein, o Renan, hein? Quem acha que... Deixa sentado aqui, levanta o braço. Dança ou não dança? Oh, Renan, calma, Renan. Então passinho pra trás, então. Palmas para o Tico e para o Lelo, então. Calma, as palmas. Aí Renan chegou a galera pra dançar. Aí, passinho pra trás, então. Tô vendo que esse rapaz aqui tem pinta de dançarino. Não pode. Fica, então. Falei com o DJ pra fazer